My inventions will change the world. I'll finish the perpetual fission reactor if it's the last thing I do. Zip, please. I don't care what it costs. Chapter 6, The Price of Power. Greetings. Como alguns de vocês já sabem, eu sou Leander Aristides, o Arconte de Hydropolis. I'll be counting on you. Pela sua oferta como meu assistente, eu nomeio meu diplomata júnior. Você irá servir junto ao Roland. Será uma honra, Rievan. Roland, eu tentarei não desapontar você. Por algum motivo, eu acho que você não irá mesmo. Ah, ótimo! Já chega de nomear as pessoas. Eu só tenho uma pergunta, rapaz. Como que vai ser para fazermos o nosso próximo pacto? Com quem vai ser, sabe? Bem, há apenas outras duas nações faltando, correto? A de Broadleaf e de Gnondel. Que significa que eu acho que teremos que ir para Broadleaf. É. Blimey. Mas Broadleaf não fica do outro lado daquela fenda enorme do outro lado do oceano? Uma fenda no oceano? Vocês nunca ouviram falar? Interessante. Há uma fenda na parte mais alta do oceano. Eles dizem que ela foi criada por um poder do mal muito poderoso, que se chocou e criou todas as terras há séculos atrás. E quando ela surgiu, a divisão foi criada entre o lado de dentro e as partes de fora do oceano. Broadleaf fica do outro lado desta divisão. Então está dizendo que não podemos passar por lá cruzando o mar. Bem, e nem voando. Nossas máquinas são uma maravilha, mas não dá pra cruzar tanta distância assim. Não há necessidade de voarmos. Só precisamos fazer o navio dar simples pulos pelos obstáculos. Como é que é? Eu não sabia que você era um comediante, Leander. What? Que quer que seja, então. Eu achei que vocês já tivessem visto um barco pulando. Um barco pulando? Não? Eu sinto muito. Isso é tão comum em Hydropolis que eu pensei que em todo lugar também fosse. Foi um erro meu. Seus barcos de Hydropolis pulam? Ah, então você vai fazer o nosso navio voar pular também, Leander? Certamente. Modificações serão necessárias, mas sim. Com as minhas instruções e o ambiente correto, ele rapidamente será feito. Incrível! Então vamos conseguir os melhores construtores de barcos da cidade! Yeah! Ok, temos que fazer um barco pular. Essa é a nossa próxima missão, é sério. Leander, o que a gente precisa? Nós não temos um espaço para construir o navio ainda. Precisamos devolver o castelo para o próximo nível para expandir as barreiras. Quê? Ah, ok, eu acho que eu posso fazer isso. Não deve ser um problema tão grande, só eu gastar um pouco de dinheiro pra expandir meu terreno. Eu nunca me preocupei em expandir isso daqui. Eu sei que tem muita grana aqui. Muita gente poderia se preocupar com isso. Se eu estivesse jogando isso daqui sem me preocupar em gravar, eu com certeza estaria preocupado também em administrar meu reino. Mas, sinceramente, eu só quero contar minha história. O que eu faço aqui? What the fuck? Ok, depois de muito tempo procurando, eu finalmente descobri. Eu preciso upar o meu reino para o nível 2 e pra isso eu preciso de duas coisas, 10 construções que eu já tenho e 25 moradores. Então, vai demorar um pouco, mas é isso que nós iremos pegar hoje. Ok, você quer se juntar ao meu reino? Por que não? Vem, meu camarada, obrigado. Você também. Você e você. Eu não acredito, tô lutando contra um dragão pra recrutar alguém pro meu reino. Minha nossa, eu sou muito gado. Eu não acredito que eu tô lutando contra lobos pra recrutar alguém pro meu reino. Eu sou gado demais. Ai, minha nossa.
Ok. Uou! Esse cara... Mano, esse cara... Minha nossa, eu vou torrar minha grana nisso daqui. Pera. Qual o limite disso? Me diz que é 100, porque senão eu vou gastar toda a minha grana aqui nesse troço. Ele vende Sorway... Nossa, é 99, perfeito. Ele vende Sorway por 50 de guilders. Nossa. Não, isso daqui é meio caro, eu não vou comprar não. Eu vou comprar... isso aqui também. Com vários itens essenciais, por que não? Eu tô curioso pra saber o que tem dentro. Cara, tu me vende Sorway por 50 guilders? É óbvio que eu ia comprar todos eles. Eu posso vender alguma coisa? Eu não sei. Esse daqui é um cara da missão. Eu tinha que fazer alguma coisa com ele, mas ele me ofereceu... Comprar ou vender? Eu vou fazer os dois. Eu já comprei. Vamos vender, sei lá, isso aqui. Tanto faz. E acabou. Eu já fiz o que eu tinha que fazer agora. Você pode vir pro meu reino, mano. Ah, não tem de quê. Você pode vir pro meu reino, por favor. Lá é cheio de coisas pra você ver. Wait, what the fuck? Isso era uma emboscada. Eu não acredito. Ele passou a perna na gente. Cara, eu não acredito que você me fez enfrentar um cara que passou a perna em mim. Será que tem como você se juntar ao meu reino? Muito obrigado. Ok, e depois de literalmente 4 horas recrutando os carinhas, nós vamos conseguir avançar para o nível 2 do nosso reino. Minha nossa, cara, eu tô exausto. Foram muitas quests e algumas nem eram pra... Meu Deus, que lindo. Cara, que demais. Ok, talvez agora eu esteja um pouquinho mais interessado em expandir meu reino pro nível 3. Cara, que legal. Olha só pra esse lugar, que bonito. Nossa, eu tô muito curioso pra ver como é que é lá dentro. Pera aí. Saevan, vamos entrar, vamos ver o que, que tem aqui dentro. Como que é agora? Será que mudou? Não, tem que ter mudado, né? Não é possível que continue aquela coisinha de madeira humilde. Minha senhora. Olha só pra esse lugar, que chique, olha só pra essa decoração completamente desnecessária, mas feita de ouro e cara, provavelmente. Olha só, são decorações desnecessariamente caras, e olha só pro meu trono, Roland, eu tô num reino de verdade agora, olha só esse lugar, muito bonito. Heaven, vá para o trabalho, desculpa, Roland. Cara, olha só pro meu trono, velho, que lugar legal. Eu tô fascinado, mas bom, eu tenho que fazer um mini corte, a produção já volta. Um segundo só. Ok, estamos bem. Depois de eu ter respirado e tudo mais, finalmente aceitado a ideia de que eu sou um rei de um lugar bonito de fato. Será que podemos ir para o lugar onde vamos fazer o nosso navio pular de uma vez? Parece que eu tenho que construir agora. Não era só avançar o reino, eu tenho que construir ainda a paradinha. Então, onde raios fica isso? Essa parte é muito chata, gente. Eu sinto muito. Mas, oh, nossa, eu posso expandir muito isso daqui. Quanto que custa? Nossa, é caro. Ok, deixa pra lá. Eu não tenho essa grana. Mas tudo bem, eu não tenho nem influência ainda, eu acho. Bom, cara, que demais mesmo. Deixa eu contar uma coisa pra vocês. Talvez alguém que já conhece a história de Ninokuni tenha percebido. É esse daqui, perfeito, é pra construir um navio. Alguém que já conhece a história de Ninokuni deve saber, mas eu acho que eu posso contar mesmo assim, porque muita gente que tá aqui não jogou Ninokuni, muita gente não jogou esse jogo maravilhoso, por algum motivo. É uma pena que esse jogo não tenha o reconhecimento que ele tem, eu já falei isso uma vez, mas... Vocês devem ter percebido, quem já jogou, que eu estou indo bem rápido na história, com esses episódios mais longos. E realmente, eu tô, porque como eu já expliquei, eu tenho que terminar isso daqui o quanto antes pra preparar pra futuras séries do canal. Mas não pense que eu estou rushando isso daqui de um jeito que o jogo fique chato. Pelo contrário, eu tô desfrutando muito. E tá sendo muito mais divertido jogar esse jogo por mais tempo, durante um dia, pra postar um episódio inteiro de uma hora, do que jogar bem aos pouquinhos. Tá sensacional a minha experiência jogando isso. E eu espero que a de vocês assistindo também. E bom, parece que nós finalmente temos o que precisamos. Vamos chamar o Cat. Ai, meu Deus, cara, tem como você cobrir isso? Tá tudo pronto, sua majestade. O Neander mostrou pra gente como que fazia e tudo mais. Então nós nos apressamos e fizemos o seu barco pular pelo oceano. Muito obrigado, Cat. Agora, pode vestir uma calça. Digo, vamos para Broadleaf. Ah, o seu navio agora foi modificado e ele pode pular pelos rifts. Pelas coisas. Tudo bem, então... Vamos entrar logo naquele navio, que tal?
Antes de zarparmos, que tipo de país é Broadleaf, hã? Eu nunca ouvi falar dele aqui. É um reino fundado sob uma misteriosa ciência. Uma ciência? É uma maneira que eles usam para manipular o poder da natureza. Como mágica, mas um pouco diferente. Sim. Lá é governado pelo presidente Zip Vector, certo? O inventor. Ele é uma espécie de gênio, aparentemente. Graças à sua genialidade, ele começou a construir os negócios daquele local que se tornou uma cidade industrial que cresceu da noite para o dia. Infelizmente, as coisas não parecem estar indo muito bem para ele por lá. Há várias notícias de que o povo está descontente com tudo o que está acontecendo. Outro reino com problemas, hã? Algo me disse que nós temos que dar uma olhada e arrumar aquela bagunça. Oh, come on. Ah, parem de ser tão miseráveis e vamos logo, que tal? Eu mal vejo a hora de ver aquele lugar. Tudo bem, Tony, nós vamos, mas você não vai batalhar. Não se iluda, a gente não vai usar você nas batalhas. Muita gente pede pra colocar ela, eu sei. Vocês devem amar a Tony, mas... Gente, tem tantos personagens legais e novos pra gente explorar. O Leandro, por exemplo, e... Bom, temos que ir para um lugar bem longe, aparentemente. Então, vamos logo de uma vez, Eva. Não vamos perder muito tempo. Eu tô tentando rushar essa série. Oh, digo, não, eu não tô tentando rushar. Eu tô realmente tentando aproveitar o máximo desse jogo maravilhoso. Enquanto eu mostro ele pra vocês também. De novo, tá sendo uma experiência formidável e eu não acredito ainda que esse jogo não é tão reconhecido quanto ele deveria. Ele deveria ser tão conhecido quanto Persona 5. E eu sei, eu estou indo muito além aqui das expectativas de vocês dizendo isso. Você deve estar dizendo, meu Deus, eu não acredito, você está comparando Persona 5 com Ni no Kuni. Não, eu não estou comparando, mas eu acho que em nível de trabalho, de jogo, em termos de... Bem feito, esse jogo foi tão bem feito quanto Persona 5, não comparando os aspectos de história nem nada, mas de amor colocado a ele talvez, ou trabalho duro, eu não sei, apenas entendo que nós temos 3 pontos pra ir. Vamos pra esse daqui primeiro, que fica pra direita. Eu não sei porque teriam 3 pontos. Broadleaf é uma grande... Ai meu Deus do céu. Broadleaf é uma grande cidade. Tipo, são 3 cidades, na real, divididas. Por que raios teriam 3 pontos quando eu chegasse lá? Será que não são 3 pontos mais? Como eu posso dizer? Um local pra... O local mais próximo da gente, porque agora já sumiu do mapa os outros 2 pontos quando eu cheguei aqui. Será que é o local mais próximo pra gente pular naquele rift? Deve ser isso, eu não sei. Enfim. Tem uns monstrinhos aqui. O que mais que tem aqui nesse lugar? Tem... Uma caverna ali do lado, tá legal, vamos ver. Nível 41, vamos nessa, vamos upar, galera. Ok. Tem essa caverna aqui, ela não serve pra nada. O plano é, Broadleaf fica bem ali do lado. E tem esses rifts por todo canto que a gente pode pular. Essas fendas mais estreitas é por onde a gente pode pular. Broadleaf fica bem à nossa direita. A gente não pode cruzar essa montanha nem pela caverna. Mas nós temos essas fendas para pularmos. E o meu plano é... Se der, a gente cruza pela terra de gelo, de neve. Se não der, a gente cruza pelaquela fenda, que é bem do lado da neve também. De qualquer jeito, vai ser o lugar mais perto, eu acredito. Então, vamos lá, galerinha! Uhul! Vamos arpar! Não? Tudo bem. Cara, eu quero muito chegar nessa parte de gelo. Eu não sei se eu consigo agora, porque eu acho que... Se é uma outra parte de gelo... Não, calma. O Roland disse que eram 2 nações restantes. Broadleaf e Dingdondel. Nós já conhecemos Dingdondel. E Broadleaf não fica na parte de gelo. Então, onde raios fica... Ai, meu Deus. Tá legal. Acho que eu posso lutar enquanto eu converso com vocês. Onde raios fica Broadleaf? Digo, quer dizer... O que raios é essa parte de gelo? Eu tô curioso. Eu gosto de cenários de gelo e de deserto em jogos, principalmente. Porque eu não posso... Por que que não tem mais reinos? Eu tô me perdendo no meu raciocínio. Por que que não tem mais reinos na parte de gelo? Nem naquela parte de Darkness. Aquela parte de Darkness a gente explorou. Foi onde a gente encontrou o Cetus. Eu não me lembro. Eu só espero poder visitar essa parte de gelo. Eu não sei qual é o pós-game desse jogo, pra ser bem sincero. Então eu não sei se isso daqui é um local que a gente visita no pós-game. Ou se não tem nada aqui. Vamos tentar desembarcar aqui. Será que dá? Não.
Oh shit! Corre, Evan! Interessante, eu não posso desembarcar. Ah, ali tá o Rift, beleza, vamos lá. Eu não posso desembarcar nessa parte de gelo, pelo que parece. Talvez se eu der a volta. Ou talvez por Broadleaf mesmo. Posso chegar em Broadleaf e cruzar. É o que eu vou fazer. O que, que é isso? Card of Light. Ah, foi onde a gente pegou o Loft. Tudo bem, boas lembranças. Mas eu realmente estou agoniado com o fato dessa parte de gelo. Eu vou tentar chegar nessa cidade, quando eu resolver todos os problemas dela, tentar passar por essa parte de gelo. Nem que seja em off, cara. Eu realmente quero ver. Porque eu sou apaixonado. Eu acho que muita gente não gosta de gelo e deserto, de neve e deserto nos jogos. Mas eu... Caraca, monstro nível 52! Ok. Monstro nível 44, tudo bem. Eu acho que só aquele que era realmente, surpreendentemente, forte. Ah, você nível 41. Eu acho que aqui é um bom lugar pra upar, galera. Então... pra ser bem sincero... dane-se, eu vou upar um pouquinho. Ok, vou upar um pouquinho. Vem pra cá, cara. E cruzando os mares, nós vamos com o nosso navio que pula água. É sério, por que eu tive que pular água quando eu poderia literalmente ter dado a volta no Rift? Eu não entendo muito bem a lógica desse jogo. Eu não precisava ter feito nada disso se eu pudesse cruzar o Rift como eu fiz agora, mas tudo bem. Eu ainda tô procurando um jeito de subir aqui na neve. Parece que não tem um jeito muito eficiente. Talvez o jeito mesmo tenha que ser ir por Broadleaf. Eu esperaria que não, mas se for o que o jogo quer, eu não vou protestar. Realmente, cara, são só placas de gelo muito altas, que não dá pra chegar com um barco. Ai, tem um bicho ali, eu queria lutar contra ele. Ele é de neve também. Que saco, tudo bem. Por Broadleaf eu vou e eu chego nessa parte de neve, se tudo der certo. A não ser que tenha algum jeito de fazer o barco voar, que eu acho bem difícil, mas eu não vou questionar a lógica de Ni no Kuni. Já podemos voar, pular, então eu acho que um barco voador é muito menos impressionante do que um barco que pula. Mas por que que Broadleaf é tão diferente da parte de neve, afinal de contas? Por que que a água aqui é verde? Por que que aqui parece literalmente o meu quarto uma semana sem arrumar? Por que que tem essas fumaças verdes aqui? Por que que eu tô falando por que toda hora? É um local novo pra mim, eu estou explorando. Cara, nossa, isso aqui é muito feio. Eu não gostei nem um pouco daqui. Eu acabei de passar por uma das minhas partes favoritas dos jogos. Eu tô numa das minhas partes mais detestadas, que é bagunça visual. Eu não gosto disso. Não tem nenhuma harmonia aqui, são só peças jogadas. What the fuck, level 5. Eu te admirava antes. Tem um baú ali, né? Por que que eu não pego ele? Ok, dinheiro. Level 5, você não pode me comprar com isso. Eu tô odiando esse lugar desde o início. Minha nossa, nível 47. Ok, nível 41. Você eu posso lutar, cara. Eu vou tentar upar um pouquinho. Eu acho que ainda tô fraco. Quando eu tiver um nível 40 e pouco, eu volto. Ok, depois de tanto tempo upando com o Evan, usando o item pra aumentar o boost de experiência, nós somos os de maior nível aqui, com o Evan. Toma essa, Roland, você é o menor nível agora do grupo. Foi uma mão na roda usar esse item, ele me deu uma hora de XP boost. Enfim, chegamos em Broadleaf, pessoal. Ai, eu não vejo a hora. Eu quero logo assinar esse contrato e ir pro Tigdondel. Eu tô realmente tentando rushar essa parte. Desculpa, mas eu quero muito rushar esse lugar aqui. Ok, calma. Talvez eu... Uou. Talvez eu não queira mais rushar. Aqui tem um tema steampunk, eu amo isso. Ok, level 5, eu perdoo você por toda a bagunça visual que tinha lá fora. Eu amo o steampunk. E isso aqui é um steampunk tecnológico ali por cima. Que diabos é esse lugar? Então, essa cidade é a cidade principal de Broadleaf. Eu nunca vi nada assim antes. Ei, soube que está começando. Começando o quê? Você tá me zoando? Você não assiste o noticiário? O anti-vector, a facção anti-vector está se juntando para fazer uma demonstração. Sério? Contra o presidente? É! E todos eles estão indo lá pra cima, pelo que eu ouvi. Você acha que deveríamos dar uma olhada? Pode apostar que sim. Um protesto,
Mas que as histórias das pessoas estando infelizes aqui eram verdade. Eu suponho que seja melhor nós darmos uma olhada nós mesmos. Certo. A rebelião em Broadleaf. Eu tô comprando esse tema. Cara, que legal. Olha esse robôzinho. Bip, bip, bop, bip. Olá. Está indo para cima. Então, suba. Bip, bop. Agora você precisa pegar a parte dessa cidade se quiser subir. Escolher a parte da cidade, você diz. Eu quero ir pra cima, robôzinho. Vamos lá. Que legal, cara. Muito bem, vamos desbro... Que robô fofo. Vamos ver o que, que tem mais por aqui agora. Tem um item, isso eu já quero perfeitamente. Cuidado pra não cair. Essa parte me lembra muito... De novo, não comparando. Me lembra muito o Palace do... Kaneshiro, exatamente. Não sei por que me lembrava, mas enfim, bem na entrada ali. O que tem por aqui, galera? É um lugar bem bonito, devo dizer, mas... O que eu tô esperando encontrar aqui, afinal? É o protesto já? Já vai começar? É melhor a gente se apressar, então. Cadê minha plaquinha? Eu juro pra vocês, eu só iria no protesto por causa do jogo. Eu odeio pra protesto. Ai, é a pior experiência da vida em protestos. E não é pra lá. Olá, madame! Ok, é melhor começarmos agradecendo a todos que vieram. Quem são vocês? Eu nunca os vi por aqui. Listen. Sinto muito, mas as coisas estão começando a ficar perigosas por aqui. É melhor vocês irem embora. Oh. Oh, mas nós queremos ficar e conhecer o presidente Vector. O que é tudo isso exatamente? Quer conhecer o presidente? Eu não acho que isso vá acontecer. Enfim, eu sou a Bracken. Bracken Meadows. Eu sou a chefe engenheira de Broadleaf. Eu sou aqui junto a todas as pessoas aqui hoje. Nós estamos prestes a fazer o presidente ouvir o que nós temos a dizer. Nós temos que falar com ele. Temos que fazer ele entender o que os trabalhadores dessa companhia querem dizer. Minha nossa. Ele não tem sido o mesmo desde que ele começou a desenvolver o reator de fissão perpétua. Ele não liga mais para nada a não ser a demanda. Nem mesmo para a vida de seus empregados. Cerca de 20 pessoas já entraram em colapso no meio do trabalho. Nessas condições, isso é inaceitável. Que tipo de líder faria alguma coisa assim? Hey, Bracken. Ele chegou. Tá legal. Vamos nessa. Look! What is that thing? It appears to be an airship of some sort. Look at the face on it! We're ready when you are, Bracken. Just say the word. Thanks, Trey. Maybe now you'll listen, Zip. For too long, the President has been working us like slaves to get his perpetual fission reactor finished. But we have a message for him. We are not your slaves, Zip. We're not slaves! We demand workers' rights. We demand fair treatment. We've had it with being worked half to death. No more reactor. No more overtime. We're not slaves! Sounds like I'm gonna have to let some people go. Look out!
those who defy me! Finally decided to make an appearance, huh, Mr. President? What a disappointment to see you leading this ragtag resistance. You know, I expected better of you, Bracken. I expected better of you, too. Have you forgotten what we said when we started out? We promised to make the world a better place, remember? And we will! The perpetual fission reactor will change the world forever! And the future will be mine to define! Even if it means trampling over everybody who helped you make it this far? You used to care about us. You used to be a leader people could trust. But that's all gone. Now it's progress or nothing, no matter the cost. When did you get so broken? Ha! I'm the broken one? Look at yourselves, stuck in the past, left behind by the march of progress. I don't need you anymore. It is time. Esse era o Dolaran. Droga. Nós chegamos tarde demais de novo. Bracken, nós temos que sair daqui! É. Eu acho que sim. Ah, o que você está fazendo, bestia? Como se atreve? Deve desobedecer a mim! Think you can stop me? Well, let me tell you something, friend. Anybody who stands in my way... gets atomized! Parece que o Bastion se foi. Bastion, o fazedor de reinos de Broadleaf. Eu não pensei que veríamos a criatura pessoalmente. Hey! Hey! Você disse que veio aqui para ver o presidente Vector, certo? Yes. Sim, é isso mesmo. Eu sou Evan, rei de Evermore. Digo para sempre. Nós viemos pedir para o rei, o presidente Vector, assinar um pacto com nós de uma nação unida. Holy. Ah, espera, eu ouvi falar de vocês. Godpaw e Hydropolis já assinaram, não foi? E agora vocês querem vir para cá também, hum? Bem, eu acho que eu não preciso dizer, mas essa daqui não é a melhor hora. Yeah. É, você nem precisa dizer duas vezes.
Por que que o Loft tá com essa cara? Se ele está usando o fazedor de renes dele pra atacar essas pessoas, imagina o que ele faria com a gente. Ele não era assim. A Bracken e eu, nós fundamos essa companhia com ele. Nós conhecemos ele melhor do que ninguém. Isso tudo começou por causa do reator de fissão perpétua dele. Desde que começamos a trabalhar nisso, ele tem sido... diferente. Sabe, eu não estaria surpreso se isso fosse algo que o Dalaran fez. Quem é esse tal de Dalaran? Ele é um cara estranho e mascarado que tem atacado todos os reis para roubar o seu laço de rei. Em todos os lugares. Nós vimos ele roubando do presidente Vector também. Ele polui o coração das pessoas com um desejo sombrio e os controla com isso. Eu tenho certeza que o mesmo deve ter acontecido com o presidente. Você tá brincando? Então nós temos que salvá-lo. Bem, nós iremos ajudar, é claro. Tenho certeza que conseguiremos trazer ele de volta para o lado do bem. Lado do bem. Baseado no que nós ouvimos, parece que o presidente tem um sério problema com a má influência do Dalaran. A Rainha Nerera, sendo tão habilidosa e mágica como ela era, ela foi capaz de resistir à magia negra o suficiente para retornar aos seus sentidos bem rapidamente depois de ter sido tomada. If I may be so bold. Eu duvido que o mesmo vá acontecer nesse caso. Excuse me? Você disse que você e o presidente Vector eram bem próximos, não é, Bracken? Há algum jeito de você fazer ele se lembrar dessa época, talvez? Tentar lembrar ele dos velhos tempos, não é? É, pode funcionar. Você quer que eu faça ele lembrar dos bons tempos, hã? Bem, aqui é um bom lugar para começarmos, na verdade. Foi onde nós três começamos a trabalhar há todos esses anos atrás. Costumávamos fazer todo o nosso trabalho na sala bem ali ao lado. E nós deixamos exatamente como ela estava. Parece o lugar perfeito para encontrarmos algumas pistas para saber por onde começar. Será que você pode me levar até o seu local de trabalho, Bracken? Aham. É claro. Venha comigo. É normal estar apaixonado pela Bracken. Enfim! Temos que fazer o vilão que perdeu a noção de tudo se lembrar dos bons tempos com memórias antigas. De um lugar que ele já viveu, cara. Isso é muito clichê. E é por isso que eu amo esse jogo. E é Bracken. Mas é por isso que eu amo esse jogo. Bem, eu acho que você pode dizer que esse lugar é muito menor comparado ao outro escritório que nós estávamos agora, mas... tudo que tem em Broadleaf hoje começou aqui. É. E o Zip gravava cada minuto aqui. Aquele cara era obcecado. É. Foi ideia dele nós deixarmos o lugar do jeito como ele está agora, para sempre, hã? Então nós nunca nos esqueceríamos de onde viemos. Ah, que sentimentalista. Diferente de como ele está hoje. Bem, vamos dar uma olhada por aí, ver o que podemos encontrar. Música legal, velho. Bom. O que será que podemos... Eu encontrei uma coisa aqui, gente. Tem uma coisa brilhante, vermelha. Um Memolif. Hey. Bracken, eu encontrei isso. É importante. É um Memolif. Ele é bem antigo. Deve ter sido deixado pra trás em algum dia. O que é um Memolif? Bem, você pega esse cristal aqui, que tem toda uma energia mágica correndo em volta dele em forma de dados. Então, usa uma luz para passar por ele e um foco de prisma, usa uma lente para poder enviar todas as informações do jeito que você desejar. Você não entendeu? Mas, usando termos mais simples, eu diria que é um mecanismo que faz você gravar memórias. Eu ainda não entendi, Bracken. Cells, e nós podemos assisti-las agora? Essas que estão nesse Memolif. Claro. Vamos ligar e então ver o que tem aqui dentro. Oh!
Eu tomei tanto susto quanto Eva. Hey, Bracken, there's something up with this circuit. Can you take a look? Sure, let me see. Yeah, I think you're getting some leakage right about here. Okay, leave it with me and I'll see what I can do. Oh, that'd be great, thanks. I can't wait to get the crystal battery up and running. This thing's gonna be a game changer for the energy business. The technology we build here today will make a better tomorrow for everybody. I can feel it. Me too. Uau! Isso foi há... Uau! Isso foi há muito tempo atrás, quando estávamos começando. Yeah. Perfeito! Então, podemos usar isso pra retornar as memórias daquele presidente, não é? Eu diria que sim. Uma imagem fala mais do que mil palavras, afinal. Embora... Eu tenha certeza que encontrar mais alguns desses seria uma boa. Há alguns outros memoliths como esse, Bracken. O Zip, ele gostava de destruir as memórias que não fossem dados científicos, mas... Hã? Mas parece que tem um banco de dados aqui agora. E parece que há 4 memoliths faltando. O que significa que há outros 3 que ainda estão em algum outro lugar. Então nós precisamos encontrar todos eles. Isso deve ser o suficiente para trazer ele de volta à memória. Mas é muito improvável que vamos encontrar os outros jogados assim como esse. Com certeza não vai ser muito fácil, mas... Eu tenho uma ideia de como maximizar as nossas chances. Se alguns desses memoliths desapareceu, alguém provavelmente os perdeu. Então a primeira coisa que temos que fazer é procurar um lugar que tem mais gente. Tá legal, então vamos para a fábrica e encontrar os memoliths. Obrigado por me ajudarem, pessoal. E a Brack se juntou temporariamente à nossa equipe. Que seja pra sempre, que seja pra sempre depois, que seja pra sempre depois. Bom, vamos para a fábrica. Eu não sei onde fica ela, mas... Roland, eu acho que nós temos que conversar. Desculpa, você é o de menor nível aqui e tudo mais. Eu sou o rei, eu decido. Vamos pra lá. Isso definitivamente não é favoritismo. Mas agora, se eu fosse uma fábrica, onde eu estaria? Será que é um local muito grande? Eu não tenho nenhuma pista de onde é. Eu tenho uma seta, entretanto. Calma lá, não. Eu tenho sim uma pista. É só seguir essa seta, né? Com licença, pessoal. Vocês sabem onde fica a fábrica? Oi, robozinho maneiro. Se eu fosse essa seta, eu estaria apontando para o elevador lá naquele robozinho. Que legal, cara. Ai, eu adorei esse robozinho. Bip, bop, bop. Eu vou chamar você de bip, bop. É o robô do elevador. Tudo bem. Eu acho que a fábrica ficaria... Pera, me está... Oi. Eu tava no subsolo? No underground, quer dizer? Calma. Não. Downtown, isso. Eu imagino que seja lá que tenha a fábrica, né? Geralmente as fábricas ficam na parte de baixo. Não. Aqui é onde eu tava. What the hell? Pera. Robô? Calma lá, não é possível, deve ter... Não tem nada aqui. Aqui não é a fábrica... Pera aí, não, eu não quero aceitar que a fábrica não é aqui no... No subsolo, no subterrâneo. Pessoal, alguém pode me dar uma informação aqui, uma informação pra um futuro rei? Não? Não, você também não? Sua rude. Tá legal, então acho que tudo que nos resta é tentar ir lá pra cima. Eu acho difícil de uma fábrica ser na parte de cima, né? Mas a única opção que nos faltou é aqui em cima, what the hell? Eu não esperava por isso. De toda a minha experiência na cultura pop e em lugares em geral, eu imaginaria que as fábricas em todas as cidades fossem no subsolo. Por que que isso daqui tá na parte de cima, que é o patamar superior, eu não sei, mas tudo bem. Vai entender. Talvez o líder goste de fábricas e queira ter posto ela aqui em cima. Olha só, cara, isso daqui não é a entrada de uma fábrica nem ferrando. Bzz, segurança da fábrica nível 5. Espera um segundo enquanto eu ensino meu amiguinho aqui os modos.
Ah, que você vai fazer, Bracken? Oh! Ué! Quê? Bem-vindo, trabalhadores, aqui está um ótimo dia em Broadleaf. Assim é melhor. Cara, what the fuck? Ela bateu no robô e ele funcionou. É literalmente o que nós não somos instruídos a fazer com os materiais domésticos que temos em casa. Pelo menos não eu, mas meus pais com certeza batem nas coisas quando estão com raiva. Enfim, estamos subindo mais ainda. Não sei se vocês repararam. Indo pra fábrica, no topo. Que estranho. Nossa, por que tem essa música? Eu odeio música assim. Por que todo jogo de fábrica tem essa música? Tudo bem. Eu não tenho boas experiências de jogos de fábrica. Não por um trauma nem nada do tipo. Eu realmente só não gosto mais. Então é aqui que era suposto encontrarmos aquela pedra que tem as memórias pra podermos fazer esse lugar um lugar melhor de novo. Bem, os memórias são bem pequenos, não são? Então, as pessoas devem deixar eles perdidos em toda parte do lugar. Em toda parte, não. Que significa que eu criei um mecanismo pra poder escanear as vítimas desses acidentes. Então, só precisamos encontrar as vítimas do quê mesmo? Graças a esse banco de dados, nós podemos descobrir o serial e o número dos memolives que estão faltando. Uou. Ups, parece que estou conseguindo um sinal já. Algum lugar aqui por perto. Está vindo bem da sala de arquivos ali. Mas agora a fábrica está trancada, então vamos precisar acender um pouco dos caldeirões se quisermos chegar lá. Bom, vamos. Irei guiá-los nesse andar. Eu vou enviar todo o esquema do mapa, então vocês podem checar quando quiserem. Tá legal. Obrigado, eu acho. Parece que esse lugar vai ter bastante puzzle, pelo que eu tô vendo nos mapas. E temos que acender umas espécies de caldeirões também. Eu já volto com vocês nesse raciocínio. Primeiro vamos dar uma surra. Você vai ficar bloqueando o tempo inteiro, tá legal. Vamos trocar pra ela ali. Ela usa uma marreta igual o Batsu. Cara, eu já tô apaixonado. E nós já podemos definir quem é a best girl aqui desse jogo. Cara, que legal. O que ela faz com isso? Que demais, cara. Ela invoca um drone pra ficar atirando. Nossa, que incrível. O que mais que ela faz? Deixa eu recuperar um pouquinho de mana pra poder testar as próximas habilidades dela. Eu não sou do cara que gosta de ler, então é melhor ficar testando. É mais fácil, tá legal. Já conseguimos uma boa quantidade de mana aí. Você lança uma bola de fogo, legal. Eu não gosto muito dessas habilidades ranged, então. Meu Deus, eu tô com nada de vida. Tô com 4 de HP. Tá legal. Tenho um tempinho pra testar essa habilidade. Ok, vamos ver o que isso daqui faz. O que isso fez? Oh, pera! Isso cura? Isso é um torch que cura? Nossa, que perfeito, cara! Ela é tipo Batu, só que melhor! Talvez ela não seja tão tanker quanto o Batsu. Eu posso pegar esse daqui, né? Só pra pegar mesmo. Talvez ela não seja tão tanker quanto o Batsu e tão porradeira. Ela parece mais estratégica com toda essa história de poder desviar e tal, mas... Cara, eu gostei dela. Pelo fato dela curar, isso já ajuda muito. Ela é tipo o Wiggler, só que a cura é mais eficiente pelo que eu senti. Deixa eu colocar uns itens aqui mais legais nela e tal, né? Porque... Eu já gostei dessa garota e eu quero que ela fique na equipe viva, sabe? Dando dano também. Roland, eu sinto muito. Eu vou trocar a roupa sua com a dela. Depois eu coloco de volta se eu precisar, tá legal? Cara, que garota. Tomara que ela fique permanentemente. Eu gostei dela. Eu espero que a AI seja inteligente também de colocar essas coisinhas de vida. Deixa eu ver quanto tempo isso dura, pra falar a verdade. É sério, eu realmente espero que... A AI consiga colocar essas coisinhas de vida e ser útil como ela, porque até agora a gente não precisou de uma inteligência artificial muito inteligente pra nos ajudar em combate. Eles só precisavam bater e mandar magias de vez em quando, que já era o suficiente pra gente conseguir se dar bem na luta, mas... Ela é um outro caso, ela realmente é um as na equipe que precisa ser usada com sabedoria, então... Vou deixar ela um pouquinho ali na dela e ver o que ela faz, se ela vai... Notar que a gente tá com pouca vida e nos dar assistência com os turrets, ou notar que a gente tá de longe e precisa de uns golpes de longe. Isso provavelmente ela não vai fazer, mas desde que ela conseguir identificar que a gente tá com pouca vida e colocar um turret, isso já ajuda imensamente. Então, eu vou esperar a oportunidade pra saber. Por enquanto, vamos só dar uma surra nos slimes e seguir no puzzle. Se bem que ainda não apareceu um puzzle, mas eu tô muito, muito confiante de que é um puzzle esse troço. Tá vendo? Isso daqui. Eu preciso acessar essa outra parte.
E pra acessar isso, eu provavelmente preciso ativar alguma coisa. Eu me pergunto se são esses caldeirões que ela disse. Provavelmente são. Esse jogo é pra criança, não deveria ser tão difícil. Tá bom, não é tão pra criança assim, mas é level 5. Então esses são os caldeirões que você tava falando? Aham. Sim. Se conseguirmos colocar luz nele, então a máquina vai começar a funcionar e deve gerar poder. Uma máquina de energia, hã? Bem, se parece que vai precisar de um pouco de gasolina. Eu acho que se você conseguir colocar um pouco, Evan, eu posso te ensinar uma magia. Ouça atentamente. Hã? É claro! O que você fez comigo, dona? Kindle! Ok! Se você usar essa magia nesse caldeirão, você deve conseguir um número correto de Higglers e fogo para poder acender essa luz. Você usa magias de fogo geralmente para batalhas, mas elas te dão muito controle quando você precisa. Então eu só preciso usar o Kindle nesse caldeirão, certo? Ok, aí vou eu. Aí vamos nós, pessoal. Minha voz pro Evan é muito... Eu não sei, eu não sou a pessoa mais satisfeita do mundo com ela, mas... Eu espero que vocês não liguem. Legal. Como eu disse, puzzles. O que isso faz? Ótimo, agora nós podemos acessar e ir em direção aos acessos. É. Use o painel de controle se você precisar mudar para chegar à sala de arquivos. Tudo bem. Eu acho que eu já peguei a ideia desse lugar. Eu tenho quase certeza que eu tenho que girar alguma coisa, aqueles círculos ali, não é muito, não é um grande segredo. Ok, vamos ver. Se eu ativar isso daqui, exatamente, não é um grande segredo. Esse jogo é fácil, pessoal. Eu só preciso girar coisas de um lado pro outro e deve ficar tudo bem. Agora, eu consegui dois acessos ali, uma ponte. Eu devo precisar cruzar ela, então eu não sei se eu tenho que ativar aquilo ali de novo. Provavelmente não, mas... Eu já passei por coisa pior naquele puzzlezinho do início pra conseguir o loft, então eu acho que não vai ser o menor problema isso daqui pra gente. Vamos lá, vamos dar mais uma surra em alguns vilões. Eu não sei por que vocês estão aqui como seguranças, já que a Bracken, ela é literalmente uma funcionária dessa fábrica. Ela é a líder, ela deveria estar tomando conta da segurança, mas você nos considera intrusos, então nós vamos considerar vocês como inimigos. Essa fala foi super cringe, mas é difícil comentar por uma hora em um jogo como esse, que não tem tanto diálogo assim pra ser enrolado por uma hora. Mas bom, o que pode ter... Pera, eu só vim aqui por causa desse baú, é sério? Eu peguei o caminho errado, olha só, Tails, meus parabéns. Calma lá, tem algum item aqui, eu podia girar aqui, não, ok. Eu peguei o caminho errado, bom trabalho, Tails. Então pera, qual seria o caminho certo pra falar a verdade? Não, pera. Esse caminho que abriu foi literalmente pra pegar esse baú. What the fuck? Eu tenho que ativar esse daqui de novo, será? Não, pera. Se eu estiver ativando, vai só desativar. Ok. Pra onde eu consigo acessar se eu desativar? Pera, eu tenho itens na... Eu acho que eu tenho, né? Eu tenho. Eu tirei os itens dela, então eu realmente tenho. Tá tudo certo. Tá tudo sob controle. Vamos continuar assim. Eu ainda não vim pra cá, eu acho. Ou ali era a entrada? Ali era a entrada, não é? Ah, droga, eu não deveria estar lutando contra vocês. Foi só perda de tempo, sinto muito, mas eu vou ganhar um pouco de experiência, tá tudo bem. Vamos lá, pelo menos eu não tô no nível muito baixo, porque, sério. Oh, what the fuck? Você explodiu a máquina? Você tentou explodir a máquina, cara? A máquina onde você trabalha, sério? Que vergonha, cara. What a shame. Vamos ver. Vamos ativar esse daqui agora. Esse daqui é um outro. Pelo que eu tenho entendido. O que é que eu fiz? Eu não entendi o que é que eu fiz, mas... Eu acho que eu posso vir pra cá agora. Calma lá. Deixa eu salvar. Não, calma. Não dá pra salvar, né? Eu não consigo chegar... Eu consigo sim, consigo. Beleza. Deixa eu salvar esse daqui. Só por precaução. Vou pegar esse baú aqui também, pera. Beleza. Nesse aqui tem veio... Foi só um nugget. Enfim. Não vou salvar, não. Eu não quero perder o tempo de vocês aqui com isso, nem o meu tempo pra cortar isso depois e tal. É, eu sou preguiçoso assim. Vamos lá. Acho que chegamos. É bem ali, eu só tenho que derrotar esses carinhas. Eu acho que eu conseguia passar sem derrotar eles, pra ser sincero, mas... O chamado de aventura falou mais alto. E de experiência também. Oh, shit.
Nossa, que dano alto foi esse, senhor? Ah, falei igual o irmão do Jor-El agora. Caraca, cara, eu realmente não esperava tomar 500 de dano em um hit. Tá, tudo bem, eu tô com Eva, eu deveria esperar isso. Qual é o meu problema? Vamos lá. Só preciso derrotar você e agora... Oh, shit! Não, pera! Eu tenho que derrubar ele! Nossa, essa foi por muito pouco, cara! Se ele tivesse castado aquela magia, a gente tava sem saída nenhuma. Ele com certeza iria... Ah, não. Esse formato não. Ai! What the fuck? Eu tenho que curar o Eva. Isso é muito roubado. Eu enfrentei um desses... Ah! Enfrentei um troço desses quando eu tava lá fora grindando. E, mano, isso é muito roubado. Ele fica invulnerável a tudo. E ele, tipo, gira muito rápido. Não sei se é tudo, na verdade. Nunca tentei acertar ele com um tiro, mas... É rápido. E não dá pra acertar ele tão fácil assim. E dói. Bastante. Enfim. Aqui deve ser a sala que... Precisávamos acessar a sala de arquivos. Parece que sim. Nossa, mas esse lugar tá uma bagunça. É... Quando a casa na árvore cresceu, nós tivemos que mudar o nosso escritório pra cá. E esse lugar ficou assim desde então. Alrighty. Tudo bem? Então vamos atrás do Memolif, que tal? Huh. Onde será que ele está, Bracken? Eu não encontro ele em lugar nenhum. Ah. Ok, mais um pra lista, faltam dois. Ah, eu sabia que eu estava certa. Me Encontre é o aplicativo que eu estava mais esperando em todo mundo. Hã? Hã? Pera. Qual é desse nome esquisito? Deixa pra lá. Vamos para o próximo Memolif. Vamos ver. Zip, the launch was a disaster. Everybody hates it. Half the units we shipped have been returned. What? Why? Why? Damn it, my design was perfect! I'm sorry, Zip. This is the end for us, huh? We're finished. Man. Oh, man. What are we gonna do? You're gonna quit whining and start thinking, that's what. This isn't the end, it's the beginning. Someday soon, the world will finally understand my vision. We're not giving up until that day comes. We nearly went under, right then and there. I can remember sitting up crying all night long. It was hard, but nobody did more to get us back on our feet than Zip. He was an inspiration. Isso não faz o menor sentido! Os diagramas do reator de fissão perpétua estão por todo lugar! Sorry. Ah, eu sinto muito, senhor, mas um protótipo nesse estado não é seguro. Eu não quero mais ouvir você, apenas conserte isso! Nós precisamos dessa coisa pronta e nós precisamos dela agora. E eu não me importo com o que seja preciso! Sim, senhor. Ah, minha cabeça. Deixa pra lá. Eu não posso deixar isso me atrasar agora no trabalho. Ninguém descansa. Nem mesmo eu. Nem ninguém. Nós vamos trabalhar a noite em toda se for preciso. Tá legal? Eu estou conseguindo os sinais no próximo nível. É no laboratório do Smart Stick. Você pode nos explicar exatamente o que um Smart Stick é no caminho. Ok, vamos indo. É, eu não traduzi porque eu não faço ideia do que isso significa. É vareta inteligente, vareta esperta. What the fuck? Eu não sei, eu sinto muito. Meu Deus, Evan! Ainda bem que eu comprei 99 Sorways. Cara, sério, isso vai durar a série inteira se deixar. Eu não sei quanto que eu vou gastar, eu espero que não gaste muito mais. Minha nossa, cara, isso vai ser ridículo de roubado pra gente ter. Eu percebi que eu só posso usar 10 por batalha que eu entro, então eu não posso abusar tanto, mas assim que eu saio e volto pra outra batalha, eu recarrego pra 10 até acabar tudo. Então,
Ainda assim é bem roubado. Eu espero poder encontrar outro cara como aquele por aí. Será que vende isso em algum lugar? Cara, eu tenho muito que pesquisar, porque sério, Sorway salvaria tanto a minha pele, principalmente jogando no Expert, então. Eu agradeceria muito se eu pudesse comprar alguns desses, sabe? Pra poder usar de vez em quando. Isso seria muito bom pra mim. Oh, shit. Mais uma vez, uma boa hora pra usar, mas eu não vou usar porque perdi tempo. Perdi item, quer dizer. Ok, vamos seguir. Ela disse no próximo nível estava o próximo Memolith. Tudo bem, vamos montar um pouquinho com ela. Olha a animação dela, que fofa, cara. Ai, parece que temos inimigos à frente, não é? Vamos lá. Dá o máximo de si. Eu vou tentar colocar aquela paradinha ali. Beleza, consegui. Custou metade da minha vida, mas consegui tacar isso aqui pra dar uma forcinha pra gente. Oh, shit, cuidado. Cuidado. Deixa eu... calma, caçar isso daqui pra nos dar uma forcinha. Cuidado com esses carinhas. Eu vou tentar ficar vivo. Oh, meu Deus, o Evan já era. Eu preciso de um pouquinho de mana pra... Isso, beleza, era isso que eu queria. Agora ele está bem. Leandro, se quiser vir pra cá, viu? Eu tô aqui pegando cover enquanto eu recupero a vida. Leandro! Eu tô indo. Não, calma, eu consigo... Eu consigo cuidar dele sem... Oh, shit, não, não consigo. Ainda tá aqui, beleza. Nossa, isso daqui cura muito, cara. Cura muito rápido também, a gente conseguiu cancelar a parada dele, nada mal. Vamos lá, não vai ser um grande problema pra nós, só temos que derrubar mais um. Cancelamos mais uma vez esse golpe especial dele. Deixa eu usar esses Wigglers aqui pra alguma coisa de boa. Ele não tomou dano? Ah, ok, ele tomou, beleza, já era. Evan, você perdeu a maior aventura aqui com a Bracken, hã? Huh? É, Bracken? Para, Leandro. Tá foda. Próximo nível, aqui somos nós. É, ai meu Deus. Parece que vai ter um puzzle mais difícil ainda nos aguardando. Eu não queria ter que fazer puzzles agora. Principalmente numa fábrica, como eu odeio fábricas e puzzles. Aliás, eu gosto de puzzles, mas não numa fábrica. Tá legal? Precisamos agora acender esses próximos caldeirões. Esses são vermelhos. Foi a primeira cor que eu notei, então, que é isso? Ah, é outro sistema de segurança. Você só pode acessar eles quando acender o painel vermelho. Foi o Zip que criou, ele disse que apenas pessoas inteligentes poderiam usar isso. O Zip é bem... É, egocêntrico não é a palavra que eu queria, mas... Vocês entenderam, o Zip é o jeito dele. Deixa eu pegar esse daqui. Eu preciso então acessar... tem o azul aqui também. Então, pera, eu preciso... Nossa, isso vai complicar demais. É, já não gostei da cara desse lugar. Eu preciso acessar, então, um painel azul e o vermelho pra ficar trocando de um lado pro outro. Isso vai demorar pra caramba. Por falar em demorar pra caramba, temos que dar uma surra nesses caras. Isso vai levar um século. Uhul. Vamos lá, vamos ver o que, que vocês são capazes. Eu acho que eu... perfeito. Esse é o momento do Leandro. Brilha, Leandro. Prova pra Bracken que você vale a pena pra ela. Eu não sei porque que eu tô shippando o Leandro com ela. Eu tenho a obrigação, eu tenho a necessidade de shippar alguém sempre em um jogo. Então, me perdoem por isso, é um péssimo hábito. A gente derrotou aquele cara grandão, sério? Nossa, foi rápido, eu nem vi. Tá, eu só tô dando voltas aqui pelo que eu tô sentindo. Eu só tô dando voltas. Onde raios é o lugar que eu preciso pra acessar o painel? Onde que tá o caldeirão? Eu primeiro preciso passar pra lá, talvez. Aqui tem outro painel, eu preciso acessar o caldeirão. Tem um caldeirão ali em cima. Ok, pera. Aquele caldeirão... é um caldeirão azul, beleza. Não tivemos problema nenhum pra chegar nele. Então, deixa eu curar o Evan aqui, porque eu já tô vendo que vai ter outra batalha e eu vou ter que me preparar pra ela também. Evan! Tem uma surra neles, ei! Eu tô realmente já de saco cheio dessas batalhas. Embora eu goste de jogar, é um saco ficar comentando sobre elas, porque realmente é repetitivo. Mas eu quero mostrar porque tem golpes incrivelmente fantásticos aqui nelas. Eventualmente é claro que eu vou cortar algumas, uma e outra, mas... Ei, por que não mostrar essa com os golpes melhorados do Evan, as habilidades novas e tudo mais, que não são mais novas, vocês já devem conhecer, mas... Eu gosto de ficar usando elas e... Eu não comentei, mas eu peguei essa espada aqui enquanto eu tava grindando. Cara, ela é muito boa. Eu acho que eu consigo dar o mesmo dano que o Roland tem dado agora que eu upei e tô com uma espada melhor. Eu tô conseguindo dar a mesma quantidade de dano que o Roland. Isso é incrível pro Evan. E essa espada tem propriedade de vento. Então, no momento que eu encontrar algum monstro que tenha fraqueza a vento, não sei se isso existe aqui, provavelmente existe. No momento que eu encontrar ele, ele já era.
Eu tô feliz. O combo é muito legal. Sai umas partículas de vento e tudo mais. Vamos acender aqui esse caldeirão com o Kindle. Vamos, Wigglers de fogo. Eu realmente quero colocar uns Wigglers de fogo e de água na minha equipe. Eu consigo pegar aqueles canhõezinhos do de água pra poder usar normalmente. Se eu tiver os Wigglers de água na minha equipe, é possível ter os Wigglers de água na minha equipe. Eu lembro de ter recrutado eles quando eu dei um cogumelo brilhante pra eles. Por que que... Aliás, é... grudento pra eles. Por que que eles não estão na minha opção de trocar? Eu tenho que pesquisar muita coisa. Eu vou escrever isso aqui no meu quadro. Eu tenho que pegar os Wigglers. Enfim. Agora que eu acendi a paradinha azul, o caldeirão, eu posso acessar os painéis azuis. Mas hoje raios eu encontro esses painéis azuis. Aqui eu tô voltando, não tô? Ah, meu Deus do céu, eu tô voltando. Cara, eu tô muito perdido aqui. E ele disse que isso daqui era fácil. Era um jogo para crianças, não é? Tá legal, vamos ver. Ah, esse mapa é muito confuso. Tem painel pra todo lugar, plataforma pra todo lugar. Ai, eu não tô nem um pouco animado com isso. Porque era uma fábrica, eu odeio cenário de fábrica nesses jogos. Mas tudo bem. Eu só preciso rodar as coisas. Eu já rodei o painel azul. Então agora eu devo ter acesso a algum lugar que eu não tinha antes. Por plataformas azuis, certo? Aqui, por exemplo. Não, aqui foi onde eu acendi o painel. Então, talvez pra lá, se eu ativar de novo o painel. Calma lá. Eu cheguei a ativar, eu não me lembro se eu cheguei a ativar, pra falar a verdade. Eu acho que ativei. Enfim, eu sinto muito, gente, se eu não ativei. Tá. Pra cá eu vou encontrar mais coisas. Eu não tinha vindo até aqui, então eu acho que eu não tinha ativado. Ou eu sou cego, sei lá. Enfim. Deixa eu curar o Eva. Aliás. Pronto. E aí, vamos nós. Ok. Para. Meu Deus do céu, já tô exausto, sério. Esse episódio levou muito tempo. Eu tô gravando desde a hora que eu tava reunindo pessoas pro meu reino. Então, eu tô há mais de 5 horas gravando isso daqui. Sem interrupções. Embora eu não tenha comentado durante as 5 horas, porque eu sei que eu vou cortar a parte de recrutamento. Mas ainda assim, cara, que saco. Eu tô há 5 horas, quer dizer, eu tô há 1 hora e pouca num calor infernal. Eu disse que eu não ia mais reclamar sobre a minha vida enquanto eu gravava Ni no Kuni. Não é um saco, não me entendam mal. Só é muito trabalhoso e cansativo. E quente. Eu realmente tô suando, eu tô derretendo aqui enquanto eu gravo esse vídeo. Não sei se eu já comentei em um dos 300 outros vídeos que eu já devo ter comentado, mas eu gravo com tudo desligado e fechado, então... Para evitar qualquer tipo de ruído externo, eu não ligo nem o ventilador pra gravar. E isso só me ferra, mas deixa a qualidade do vídeo fantástica. E o microfone, melhor ainda. Então, se você estiver vendo esse vídeo e você ainda não deu like, por favor, por mim, se cada gota de suor que está caindo de mim agora fosse um like, eu seria maior que o Felipe Neto. Isso foi nojento de se falar, mas... Ok. Tudo bem. Eu realmente tô achando que eu tô dando voltas atrás de voltas. Pera aí, o que eu consigo indo pra lá? Nada, porque não tem como acessar. Calma lá. Vamos lá. Vamos analisar esse mapa. Eu tô bem ali, eu preciso chegar... Ali. Eu não sei porque eu apontei com o meu dedo. Vocês não estão vendo, mas... O que eu faço pra... Ai, meu Deus do céu. Ok. Depois de uma eternidade... Pensando em como chegar no raio daquele lugar, eu acho que finalmente conseguimos. Eu só tenho que pular pra cá e eu não vou fazer um guia de jeito nenhum. Se isso fosse Persona 5, talvez. Mas isso daqui é Ni no Kuni 2. As coisas funcionam de um jeito diferente. É melhor eu salvar o meu progresso. Ok, depois de respirar um pouquinho sequer enquanto salvava isso, ligar o ventilador por alguns segundos pra me refrescar. É hora de darmos uma surra nesses Winners. Winners? Eu não lembro como que eu tinha pronunciado antes. Mas acho que Winners é o nome mais legal, embora a pronúncia... Winners! Acho que Winners... eu não sei. Enfim. Toma isso, cara. Apanha pra mim, porque o Evo tá forte pra caramba. Ah, não. É sério? Cara, como eu odeio esse trocinho. Eles dropam uns itens maneiros. Eu não sei quanto de experiência isso dá. Eu acho que não é muito, mas... Dropa umas coisinhas interessantes. Não é nada muito interessante que vale eu perder meu tempo pra derrotar ele. Mas se eu conseguir, ótimo. Eu acho que a gente vai conseguir hoje, calma lá. Nossa, ela conseguiu derrotar, maravilha. Bom trabalho, Bracken.
Olha só os itens, não é nada demais até onde eu saiba, não entendi muito bem. Esses itens eu não conheço bem, mas... eu sei lá, se for bom, esse bicho é difícil pra caramba de matar, e se eu matei... aqui tá o Memolif, nice! Terceiro Memolif. Beleza. E agora? Ah, nós encontramos outro! Nada mal. Com isso, são três Memolifs agora, não é? Uhum. Vamos ver? Finally ready. Behold the all singing, all dancing smart stick. With one of these revolutionary devices, anyone can be a wizard. No more magic monopoly for the casting classes. Now there'll be spells for everybody. You did it, Zip. Congratulations. Hey, I couldn't have done it without you guys. This was a team effort. Don't forget that. I know I will. Thank you, all of you. We were a team back then. We all thought the same way, wanted the same thing. How did it all go so wrong? Presidente Vector, o reator... houve uma explosão! O que foi que você disse? Uma explosão... nós estávamos tentando remover os... feridos do local, mas... eu não ligo para os feridos! E quanto ao reator? Ele foi danificado? Sim, mas só um pouco. Não deve nos atrasar em nada. Ótimo! Então substitua os membros da equipe que vocês perderam e voltem ao trabalho. Ninguém descansa até estar consertado. Pegue os seus homens e voltem ao trabalho. Só tem mais um Memolif faltando pra encontrar armas. Aham. Uhum. E eu acabei de encontrar o sinal. Bem na hora. Parece que está no próximo andar. Parece que vamos encontrar todos, então. Quem diria? Bom, pessoal, no próximo episódio de Ni no Kuni 2 Revenant's Kingdom, eu vou voltar um pouco mais refrescado e pronto para encontrarmos o último Memolif para voltarmos com a sanidade desse presidente Vector. Até lá!